As elites brasileiras são muito vingativas, muito preconceituosas. Eu vejo o preconceito com que trata o presidente Lula. Aquela revista Veja, uma revista de fofoca e de direita no Brasil, fez um ataque agora gratuito e fortuito ao presidente Lula, se transformando numa verdadeira fofoca, dizendo que ouviu dizer que disse, que Márcio Valério disse aquilo e aquilo de Lula, e aquilo se transforma em verdade para as elites dominantes. E tem partido político, conservador e de direita, acostumado a golpes, que foi o que fizeram com Getúlio Vargas, com Juscelino Kubitschek, com Jânio Quadros, que querem alimentar golpe de Estado no Brasil através de ação da direita. Não sabem o que, que o Lula fez para esse país. Eu sou autor aqui, nós aprovamos o título cidadão honorário do Lula, falei com ele, ele vai vir, vai virar cidadão mineiro. Nós vamos fazer uma bela homenagem a ele aqui em Minas Gerais, o povo de Minas Gerais, para mostrar essas elites que aqui no Brasil nós não permitimos mais golpe e muito menos ataque a uma pessoa igual o presidente Lula. E essa revista de fofoca Veja fez, que fez comigo também, disse que eu falsificava documento. Cadê as provas? Pelo contrário, fosse ver, estava tudo lá posto direitinho, com assinatura de quem fez, que são, aliás, quem estava na campanha dos outros, eu não tinha nada a ver com isso. Provado agora, o Jornal do Estado de Minas perdeu na justiça, eu tenho que ter o direito de resposta, e o jornal não publica o direito de resposta, deputado Perreira, não publica, e a juíza não manda prender o dono do jornal, que já perdeu a ação. As elites aqui funcionam assim, ó. Elas publicam a fofoca na Veja, a fofoca da Veja vira verdade em emissora de televisão, e depois vem um partido político, esse PSDB, para dizer que vai pedir impeachment de Lula. Agora não é impeachment, né? Agora você vai entrar com ação contra o presidente Lula por fofoca da revista Veja, uma revista de fofoca no Brasil. É assim que ela é conhecida internacionalmente. Agora, um jornalista que está, inclusive, para ir para a comissão parlamentar de inquérito, no caso do Cachoeira, que fazia grampo telefônico, a revista usava, para perseguir aqueles que são inimigos das classes conservadoras, das elites brasileiras. Assim vai funcionando o Brasil, com essas elites tramando, como sempre tramou. Agora, o presidente Lula não é Getúlio Vargas, não. O presidente Lula não vai se suicidar, não. É mais fácil nós chamarmos o povo brasileiro para todo, para reagir a isso, do que o Lula suicidar. Para concluir. E também, vou concluir também, aqui não tem Jânio Quadros nem nada, não. A Dilma não é Jânio Quadros, não. Pode saber, as elites fiquem sabendo. O Partido dos Trabalhadores é um partido forte. Nós não aceitamos esse tipo de difamação, querem fazer um presidente, não. Eu aproveito para dizer isso, minha indignação, porque um programa igual esse, de aquisição de alimentos, que é exemplo do Brasil e no mundo, como o programa Bolsa Família, um presidente tirou 50 milhões da miséria, tem que ficar aceitando desaforos de uma revista fofoqueira aqui no Brasil. E chama isso de liberdade de imprensa. Isso é liberdade de difamação. São 4 ou 5 famílias que mandam em toda imprensa, não tem liberdade, não. Sabe por que não tem liberdade, Thiago Luiz? Eu, por exemplo, sou proibido de aparecer no Jornal do Estado de Minas. Os repórteres me falaram, deputado, você está proibido. A Andréia Neves, irmã do senador Edson Neves, proibiu o senhor deputado de aparecer em qualquer... Eu termino aqui na TV Assembleia, pelo menos aqui eu posso falar. Já não posso falar no Estado de Minas, porque a Andréia Neves não deixa. Proibiu o meu nome lá. Não pode entrar. É ordem da Andréia Neves. Imagina o que é isso. É um jornal que diz que é liberdade de imprensa. Isso é liberdade de empresa receber dinheiro e benesses do governo. Assim funciona a imprensa que quer liberdade. E agora essa revista de fofoca que é a Veja. Então eu faço aqui uma defesa do presidente Lula. Peço ao povo brasileiro, mineiro, para ficar atento. Qualquer tentativa de golpe no Brasil, nós vamos reagir à altura que merece o país. Golpe não. O Estado democrático é o Estado que permite também a defesa contra golpes e contra instituições conservadoras que estão aqui no Brasil. Eu sou favorável ao projeto, porque é um projeto que dá exemplo de dividir renda no Brasil e precisa dividir renda. As elites têm que aprender. O Brasil vai dividir renda. Não é mais tudo para os ricos, nada para os pobres. Acabou esse tempo. Muito obrigado.